Vamos lá, galera. Sabe aquele momento que, quando você toma um pé na bunda da, sei lá, da namorada ou do namorado, enfim, e ninguém mais quer saber de você? Pois é, foi isso que aconteceu nos anos 80. O brinquedo mais emblemático dos homens, como a reação que eu tava tomando um pé na bunda. E alguma coisa teve que mudar. E mudou. Mudou muito. Absurdo. E você vê que as coisas não são mais as mesmas. E eu vou explicar o que aconteceu para aquilo virar isso. A primeira coisa foi isso aqui. Novas linhas. Tava rolando uma fera ali de novas concorrentes, novos players. E em 2008 aconteceu isso aqui. Que botou um sorrisão na cara de muita gente, só que deixou muita gente também insatisfeita. E aí você se pergunta, cara, então qual a saída? É deixar de... É sair do luxo e ir pro... sair do lixo e ir pro luxo? Cara, é legal, isso aconteceu. A linha Hot Toys sumiu, a Hasbro licenciou pra eles. Só que a pegada do G.I. Joe, cara, nunca foi bem essa, assim. Quando você entrega isso aqui na mão da criançada, beleza. Tipo, é quando brinquedo você aprende seus valores e tudo mais. Principalmente a diferença entre justo e injusto e tudo. Não é porque garoto gosta de brincadeira violenta, nada disso. Só que isso aqui você não explica pra criança. Você não vai falar isso aqui pra criança nenhuma. O negócio é o seguinte. Teve que rolar um ajuste de realidade. E a realidade é essa. A realidade... Isso é só o começo. É daí pra cima. E depois a realidade passou a ser essa. Você tá vendo que os brinquedos aumentaram, você tá tendo uma diferenciação, um personagem apenas tem uma variação de muito grande para ser revendido em diversas ocasiões, e armas, enche de arma, é o que a molecada aprendeu no videogame. E você tá vendo que a parada parece praticamente, você dá uma sensação de experiência de usuário, que cara, o moleque pega isso aí, pô, um presente de Natal, cara, você não para de tirar coisa do pacote. Isso é muito doido. E quando você vê, o grandão, o pequeno não tá devendo muita coisa pro grande. É irado isso. Você vê que a qualidade técnica subiu absurdamente. Você pega a miniatura de 10 centímetros e tá praticamente igual de 30. Só que rola uma parada muito engraçada. Você vê que esses personagens de G.I. Joe, eles são muito mascarados. E como você bota um personagem mascarado para vender pra molecada que tá acostumada a ver filme e tudo mais, e a solução foi essa. Botar Bruce Willis e The Rock, como essa é a série de 2012, tá pra sair, como o garoto propaganda dos brinquedos. Fim da história, plano de dominação do mundial, os polegares não quebram mais e todo o resto que eu falei. Isso foi nos anos 90, ou nos anos 80. Anos 90, isso aqui aconteceu, isso foi foda. Desculpa. Aquele lá chegou, olhou pra isso aqui e falou: meu irmão, faço melhor. Batman, você nunca prende o Coringa e tá apanhando do Pit Boy. Isso aqui, meu irmão, X-Men, isso aqui é a galeria do rock. Super-Homem, pelo amor de Deus, esse cara vai de terno pro trabalho, nunca pegou a Lois e usa essa cuequinha vermelha do lado de fora da calça. No respect. Chega o Spawn e fala: faço melhor pra todos vocês. E o reflexo disso, além do material gráfico que era impressionante, você era praticamente o Avatar na revistinha, cheio de neon, verde, eles tinham uma parada muito legal de pegar artistas muito bons e a arte gráfica passou para a coleção. Você está vendo que isso elevou muito o nível, isso aí não é mais brinquedo, isso é uma estatueta, ele tem poucos movimentos, não se mexe mais, você não dá isso para as crianças, isso é para você. E... pois é. Só que aí você pensa, cara, pra que isso tudo? Pois é, pra que isso tudo? Só não fica mais light, só piora. Porque você tá vendo que o Spawn tem mais o que fazer do que o Batman, né? Ele tem outros caras aí pra, mais complicados pra dar conta. E fala o seguinte. Anos 2000. Foi a época de
todo mundo acordado da Matrix, e o Banks se tornou legal ser puta revolts. Só que você vê a galera oportunista que transforma um movimento criativo em capitalismo puro. E o reflexo disso é a marca, aquele spawn primeiro que eu mostrei, é do mesmo criador disso aí. É uma parada que é engraçada, cara, que eu tava reparando, que você vê que os personagens, eles têm essa cara de revoltado, mas não tem rosto. São todos iguais, não tem inimigo, não tem mais nada. Eu fiquei pensando, cara, o que esses caras, não tem, o que eles estão lutando? Tipo, aí eu me liguei. A batalha aqui, pra ser estiloso, robôzão daquele lá, irado, $500, desse tamanho, faz nada. Isso aqui é muito legal. Quando o brinquedo vem do digital. Esse aqui eu vou passar rápido, mas os de pelúcia foram os primeiros, pra quem não sabe, o Angry Birds começou a fazer o marketing deles com os de pelúcia, e agora a Mattel tá tomando de conta. E eu guardei o melhor pro fim. Lego. Tá aqui meu brinquedo. Lego, cara, Lego, isso aqui é coisa de gênios. Gênio gordo, granudo. Cara, você tá vendo a precisão, as peças quase não tem desperdício. E há quase 30 anos atrás, aliás, há mais de 30 anos atrás, mais velho que eu, por pouca coisa, o Lego Man surgiu e foi uma festa geek. Você tá vendo ali, réplica de 300. E eu peguei isso aqui, cara, isso aqui é uma... Putz, é uma série que eles lançaram muito emblemática pra mim, porque a paleta de cor de design foi perfeita. Tipo, pra quem não sabe, o verde significa ambição, riqueza e tudo mais, e o laranja é sempre associado à criatividade. Então você vê que, putz, cara, os temas de exploração da Lego são fantásticos. Isso é muito legal. E eu gosto muito de ver as referências. Os de baixo são meus. Podem morrer de inveja de novo. Só que eu comecei a me ligar de uma coisa. Isso aqui foi no começo. Isso aqui é recente. Sabe aquela sensação de abrir um pacote de batata frita e não tem nada dentro? Aquela coisa safada, cheia de vento, que você, cara, paguei isso? Tipo, você pagou isso. É uma sensação tão desagradável quanto comprar um CD que você quer ouvir uma música. Eu comprava por causa da máscara. Comprei, ele tá bem ali atrás. Aí eu comecei a pensar assim. Cara, tá alguma coisa muito estranha acontecendo na Lego. Os caras devem estar na situação preta, citando o Capitão Nascimento de novo. Nada melhor que uma crise para aguçar a criatividade. Pois é, não tem nenhuma peça nova ali, só cor. E aí você vê outras coisas acontecendo. Pois é, saco de batata frita de novo. E a coisa fica pior. Que lista de cima você vende, você dá pro seu filhinho de 8 anos. Grandão ali da Lamborghini, você entrega, você compra pra você. Esses também. E aí você vê que algumas coisas mudaram, cara. Tipo, a Lego não tá mais como antes. O licenciamento de marca todo mudou a cara da Lego. E, só que algumas coisas, infelizmente, continuam a mesma coisa. Assim. Então, assim, eu já tô indo pro final aqui. O que eu queria deixar mesmo é a ideia de revolução. De você tirar uma ideia do papel. Como você... A coisa mais legal que eu acho em brinquedo é como você tira uma ideia que está no papel e transforma em realidade. Isso é a coisa mais louca. E não é... Você está vendo que tem outros... Eu não vou falar que isso é revolução, mas... Eu tô passando os exemplos bem rápidos. Sobre esse quesito de... Sobre esse tema de criatividade, o que eu queria deixar daqui é o seguinte. Para a gente tentar... parar de criar em cima de coisas que já existem, fazer réplicas, repaginar coisas que já existem. Porque você vê aí no site novo da Lego, a galera tá pedindo De Volta para o Futuro, eu acho muito legal, mas assim, já existe, sabe? Então vamos começar a criar coisa nova, assim, eu prefiro apostar na galinha robô, ou nesse tipo de coisa aqui, coisa que você não acredita que é Lego, que foi o que me fez voltar a colecionar. Que eu vi que dava pra fazer coisa melhor. Você pode pensar fora da caixa. E se vocês quiserem ajuda, vocês sabem muito bem que a gente não é uma ilha. Assim, tem muita gente querendo ajudar nisso aí. É isso, galera. Obrigado.